Olá, sou João Mansur, arquiteto, designer de interiores, mercador de arte, uma coisa que eu adoro fazer sempre. E estou aqui na Santa Mônica, prestigiando os 40 anos de existência dessa empresa fantástica, tradicional, bacanérrima, que eu adoro. Desde os anos 80, que eu trabalho junto à Santa Mônica, já fiz coisas, já desenhei no passado alguma coisa, voltei a desenhar agora. Enfim, adoro a qualidade, adoro o tratamento mega VIP e acho que tem mil e uma portas, assim, muitas coisas bacanas que a gente pode fazer daqui para frente junto à Santa Mônica. Então é uma empresa para estar de braço dado com ela sempre. A grande vantagem de trabalhar com a Santa Mônica é a facilidade da gente inventar e estar desenvolvendo juntos. Vocês compram, a Santa Mônica compra qualquer ideia dos arquitetos, isso é muito bacana. São poucas empresas que fazem isso e bacana estar 40 anos no mercado com essa super qualidade. Espero que se prolongue por muito mais tempo.